demais te encontrar aqui nesse último programa de 2020. Que ano, hein? Que podemos esperar 2021? Sei lá. Mas bora pra lá começar mais um Tá Me Ouvindo? Tô te ouvindo sim, Ritinha. É isso aí. E vamos lá, bola pra frente. Você tá aqui no canal da Via e esse é o Tá Me Ouvindo, o seu programa de variedades que, enquanto não tem patrocinador, vai ao ar quinta sim, quinta não, às 7 horas da noite pelo canal da Via no YouTube. Gente, se inscreve no canal da Via no YouTube. Bora colaborar com a gente para continuarmos fazendo o nosso Tá Me Ouvindo no ano que vem. Nosso plano é voltar com muitas surpresas. E muita energia para enfrentar o desafio que será 2021. É, muita energia, luta e fé, Malagueta. Tá Me Ouvindo? Tá Me Ouvindo? Tá Me Ouvindo? Você tá Me Ouvindo? Tá Me Ouvindo? Ei! Tá me ouvindo? Tá me ouvindo! Esse é o canal da Via e você tá me ouvindo? É! No programa de hoje nós vamos ter um cara bem fora do quadrado, Chico Lobo. Vamos em frente! Vem aí o Chico Louco! Não, Chico Louco? Não, Chico Lobo, um ser totalmente fora do quadrado. Aqui é um espaço que a gente transforma em palco. Com iluminação, né? Um monte de fiação aqui que passa por aqui. E a gente instala um monte de luzes, de efeitos. É uma salinha de reunião quando a gente decide as coisas. O que nós vamos fazer, como nós vamos fazer, né? O que é o lado radioamador, né? E rádio escuta. Aqui a gente escuta as almas penadas do paraíso. Essa régua aqui é para controlar as luzes lá do palco, né? Que daqui da janelinha a gente vê o que está acontecendo, a gente liga a iluminação lá. Aqui fica a mesinha de som, que a gente controla os sons. Os microfones, né? E aqui a gente tem... Isso aqui eu vou mostrar uma coisa pra vocês. A gente tem uma rádio pirata aqui. É a Rádio Fulana. E a Rádio Fulana é transmitida por esse pequeno transmissor aqui em FM. Sem atrapalhar a onda de ninguém, mas a gente tem uma antena virada lá fora. Aqui é onde a gente faz as edições dos programas, né? Onde a gente edita os vídeos, os áudios. É bem bagunçado, mas é assim mesmo que a gente consegue trabalhar, né? Aqui é um estúdio confinado, onde a gente grava entrevistas, debates. Deixa eu acender uma luzinha aqui. Eu fazia sonoplastia no Planetário de Ibirapuera e lá eu aprendi algumas coisas que foram fundamentais para mim na área de áudio, né? Depois da faculdade, eu entrei no movimento pela democratização dos meios de comunicação, fui trabalhar com rádio livre, que virou rádio comunitária, e depois acabou juntando essa coisa do cinema, do áudio, e a gente resolveu montar uma microprodutora para servir aos movimentos sociais, à cultura emergente, grupos musicais que não estão na mídia e que querem ter um material, promove alguns debates, alguns cursos também que foram gravados aqui. E aí a gente juntou a fome com a vontade de comer e a gente tenta com isso usar do recurso que a gente tem para fazer alguma coisa no sentido de dar uma mídia para o pessoal que está começando, o pessoal que está querendo mostrar o seu trabalho, né? Então, dentro daquilo que a gente tem possibilidade material, a gente consegue fazer com esse pessoal que realmente tem algo para mostrar. É isso aí. Ai, mas que figura, Ritinha! É, o
pioneiro, Malaqueta. Aqui no Tá Me Ouvindo, vamos descobrindo a cada programa figuras incríveis, artistas, inventores, arteiros e criadores. Ele é gênio! Só camaradas sensacionais! Você já é por aqui? Vocês por aqui? Ah, vocês já estavam aqui. Opa, Opa! Nós estamos chegando ao final de mais uma edição. O oitavo Tá Me Ouvindo. Mas esse com sabor de final de ano. Boa, galera, boa. Vamos aos finalmente, então? Que pena. Mas a gente volta em janeiro. Vamos chamar essa equipe toda que tá na coxinha. Vem, curte a ideia, vem, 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 v